projeto Escola Vai ao Cinema, desenvolvido pela Secretaria de Educação, Cultura e Esportes, já levou mais de 2 mil alunos às salas de cinema. Logo pela manhã, as crianças já estão animadas. Compram suas pipocas e vão correndo para a sala de exibição assistir a um divertido filme na telona. O projeto se estenderá por toda a rede municipal de ensino. Mais do que entretenimento, a iniciativa tem como objetivo estimular o desenvolvimento social de crianças e jovens que hoje não têm acesso ao cinema. Prefeitura de Itanhaém. Cada vez mais trabalhando para você.